Gurizada, eu quero mostrar pra vocês aqui, ó. Já estamos aqui na estrada de Lanchino, no final dela, já saindo na rodovia. Esse aqui é um trajeto novo que tem aí, que foi feito. Era onde eu liguei a câmera aí. Eu tinha acabado de passar ali no posto Dois Irmãos. Eles fizeram uma outra saída aqui e fecharam a outra que tinha ali atrás. E aí fizeram por causa desse barracão, que eu não sei o que vai ser aí ainda. Deve estar para alugar, né? E fizeram essa saída aqui agora. Só que tem uma travessia elevada ali, ó. Que é quadrada a travessia elevada. Ah, você não consegue passar. Então, mais do que terceira marcha, você não consegue passar. E aí, você passa bem devagarzinho, né? Uma que você já passa devagar, porque seria uma lombada, uma travessia elevada, você ia passar devagar, né? Mas ali mesmo que queira passar rápido, não consegue. Então vamos nessa. Saímos aqui, ó. Contorno. Contorno de Curitiba. Estamos aqui próximo ao CEASA. A linha que vocês estão vendo passar ali é a 116. E dali pra lá, linha verde. Vocês vão ver aí que tá vindo um barulho aqui de ar. Aqui é o climatizador, ó. Climatizador aqui que tá ligado ao ar, que hoje tá muito calor. É pra você trabalhar com o vidro fechado, você tem que ligar no máximo ele. Tá bem fresquinho. Tá bem fresquinho aqui. Mas... ó, vidro fechado. Só que daí tem que ligar no máximo e fica esse barulho. Alguns vídeos você vai ver esse barulho, escutar esse barulho aí, você já sabe que é do climatizador. Aí por causa que tá ligado o climatizador, o áudio também sai meio ruim. Enquanto eu não pude comprar o microfone, vamos levando assim, né? Gravando desse jeito mesmo, no modo normal da câmera. Ó, quero ver se consigo comprar aí um adaptador para pôr nele, para pôr na câmera, para poder colocar o microfone, porque a GoPro só aceita o original. Eu comprei um que não é original, não deu certo. Pegar aqui a rodovia do Xisto em direção à Araucária. Vamos passar em frente, vamos ver se tá de greve mesmo. Tinham colocado, falaram que tava de greve. Até mandaram uma foto num grupo aí. Diz que tava de greve ali na frente. Vamos ver se vai estar mesmo. Eu já mostro pra vocês. Se tá em greve mesmo ou não. ...58 por hora. O cara já era, né? Vamos ver, aqui é a... aqui é a distribuição de combustível. Vamos ver, a Petrobras. O caminhão tem bastante, ó, parado. Vamos ver se tão de greve mesmo. Tem até pra fora aí, ó. Pior que tal mesmo, olha lá, ó. Parado. Então lá mesmo acampada. Fica a bandeira do Brasil ali. E olha o tanto de caminhão que tá parado aí, ó. Mas é só um pouquinho de gente, um pinguinho de gente só. Todos fossem igual, fizesse igual eles, né? Protestasse, fosse ali, protestasse para poder fazer baixar os combustíveis, né? Esse governo corrupto, ladrão, fazer baixar, né? Esse governo só tá querendo ferrar com todo mundo. Sobe tudo, sobe combustível, sobe tudo, né? Tudo depende do combustível.
Só sabe uma coisa, sabe tudo. Até o diesel aqui, ó. Imagina esse caminhão aqui, ó. Quanto que não gasta? E o frete? O frete continua o mesmo valor. O meu salário continua o mesmo valor. Meu salário não subiu. Hoje tem hora que dá uma revolta tão grande, dá vontade de nunca mais aparecer numa urna eletrônica pra votar. Tem hora que dá vontade de fazer isso. E nunca mais votar em vagabundo nenhum, né? Porque quem você acha que vai ser bom acaba sendo ruim. Então, melhor você nem perder tempo, né? A gente nem perder tempo e votar pra esses. Aí vou começar a falar que eu fico nervoso, né? Ah, vocês nunca me viram nervoso, né? Vamos pegar aqui agora, saímos da rodovia do X, vamos pegar a rodovia do parafuso. Pegar um pedaço ali da rodovia do parafuso. Espero que não balance muito na cabeça, né? Vou tentar. Tentar não balançar muito. A cabeça para poder ficar uma imagem legal aí, né? Araucária City. Árvore de Natal é feito com garrafa PET. Vou aqui por dentro de Araucária hoje. Até a cerca feita de garrafa PET. Legal, né? Tiozinho, deixar seu passar, tiozinho, ó. Lombada ali, ó. Tem uma lombada lá, dá pra passar na frente do outro. Tem que comer a faixa por causa que tem. A ciclista ali, né? Acelerei o suficiente. As tartarugas. O problema de andar dentro de cidade é isso. As tartarugas. Os pés de breque são fogo na roupa. Olha o tamanho do piazinho andando de bicicleta aí na beira da estrada. Como que a mãe e o pai deixam, né? Um piazinho desse tamanho aí, ó. Uma criança. Sair sozinha pra rua. Aí a preferência depois é de quem tá dentro da rotatória, né? Aqui em Curitiba nós chamamos de rotatória. Tiraram a lombada daqui e colocaram mais pra lá. Olha aí, ó.
de break. Aqui faz uns lalom. Faz uma quebrada de asa. Olha aqui, ó, duas lombadas. Uma lombada aqui e uma travessia elevada ali, ó. Deve ser uma escola ali. Nossa, essas travessias elevadas quadradas quebra as pernas. Lombado que é bem pequenininha, até passar rápido. Vamos ver, tem dois caminhões vindo por lá, vamos ver se consigo chegar antes deles aqui. Isso é meio difícil. Chegaram aqui ainda. Se eu sair ali onde é que eu entrei. Quero o cara, estão tirando algumas lombadas. Tiraram algumas lombadas das estradas aí, ó. Alguns lugares ficou bom de passar. Alguns lugares mudaram as lombadas. Vamos ver, nessa retão aqui já dá pra me ver se eles estão aqui ou não. Eu quero ver, falou que você saiu aí na minha frente, eu não sei. Escutou? Eu tava olhando vocês, não sabia se vocês tinham passado ou tava pra cá. Eu pensei, falei aqui, vou ver nesse retão que vocês estão aqui. Eu vim ali pra onde eu falei que eu ia vir, lembra que eu falei que ia chegar na subida do parafuso e ia entrar por ali, perto do trevinho ali, vir por ali? Pois é, eu pensei de vir por lá, mas olha que os caras estão mexendo no asfalto lá no começo. Daí é que é ruim de passar, esperar. Daí vim por aqui. Indo aqui, daí espero, ó. Quando você chegar lá, eu paro. Aí, não ia lá, você deve ir comigo pegar o tempo. Veja o poeirão que tá pra trás. Tá dando pra vocês verem, não, né? Virei a cabeça, vira a cabeça muito rápido. E não tô correndo, tô devagar, 40 por hora. Na câmera vai parecer que tá correndo, mas não tá. Já vai ter uma subida forte aqui, ó. Vai ter uma subida forte aqui, ó. De sexta vão pra quinta. De quinta vão pra terceira. Depois terceira reduzida. Ó, terceira. Terceira reduzida. Bateu o botão aqui, ó. Aí pisando na embreagem. Acelerar um pouquinho. Aí foi. Vamos subindo agora. De break vindo ali atrás. E terceira reduzida, quarta reduzida, depois terceira simples. Quarta e quinta. Tem mais uma subidinha. Se o pé de break aproveitasse, ele subia aqui, ó. Passava aí, ó.
Vamos acelerando aqui. Tem mais uma subidinha forte. Quinta marcha. Vou bater o botão da transferência. Bati o botão da transferência. Agora vou reduzir. Terceira marcha. Vamos, vai. Terceira reduzida. Bati o botão, ó, segundos antes de pisar na embreagem. E agora quarta reduzida. Terceira simples. Tudo a bater o botão é questão de segundos antes. Tipo, sempre um ou dois segundos antes de você trocar, fazer a troca de marcha. Pode passar. O portão aí já tá logo aí na frente, ó. Ah, pare meio pro lado esquerdo já para poder dar a abertura de entrar. Vamos fazer o descarregamento agora. Não sei se vai dar para gravar aí dentro. Eu acho que não vai dar para gravar. Acho que não dá para gravar, não. O que que é? O que você disse? Abrindo o portão para fazer a entrega do Cyber. É isso daí mesmo. Eu falei para você encostar ali, porque ficava já no jeito de você entrar. Agora você tem que ir lá, volta de ré lá, ó. Vai pegar o canto. E vai lá. Apaguei as luzes que estavam dando interferência no rádio. E aí a luz de LED dá interferência no rádio. Olha o cargueirão novo que tá ali, ó. Deus, meus amigos, os homens e o arrepiado estão aí participando das gravações junto comigo, beleza? Vou filmar só a entrada aí, depois eu já me despeço, beleza, pesado? Um grande abraço para vocês, fiquem todos com Deus.